Fala galera do canal, tudo certinho? Graças a Deus. Sejam bem-vindos a mais uma rapidinha aqui do canal Silvas Tutores. Bom, gente, deixa eu explicar logo para vocês aqui no começo. Eu fiz um vídeo, tá certo? Explicando aí sobre o assunto do cliente top. Acabei de postar aqui no nosso canal. Agora eu quero falar com vocês que é do Bolsa Família, tá? Então, assim, como eu quero colocar no título para chamar vocês para se atentar a esse assunto. Então eu podia colocar nesse outro vídeo, só que se eu colocar, eu sei que vai ter muita crítica. Muita gente vai falar: olha, você colocou um título e você só tocou no nome do Bolsa Família uma só vez. Então eu estou aqui selecionando para colocar e para chamar e ter um alerta para vocês com respeito ao Bolsa Família e cliente top. Gente, olha só, assim como você pode também perder o auxílio emergencial, você pode ser bloqueado do Bolsa Família com o cliente top. E vou explicar por quê. Mas antes, deixa eu te pedir aquela ajuda. Você que não é inscrito aqui do canal, se inscreve, ativa o sininho, deixa o like se gostar do vídeo. Continuou com dúvidas, deixa nos comentários aqui abaixo, que será um grande prazer responder todos vocês. Beleza? Então vamos aí. Como eu já trouxe, eu expliquei para vocês aí no começo do vídeo, o auxílio emergencial, quando você fez, você recebeu X valor. Por que você do Bolsa Família não precisou fazer nenhum cadastro para poder receber o auxílio emergencial? Porque você já tinha um cadastro lá. Então, o governo federal, ele já sabe quanto você ganha. Beleza? Então, o seu teto de seu valor de recebimento é X. Por isso que você recebe o Bolsa Família. Quem declara o Bolsa Família mais, né, ganha menos. Quem fala que ganha mais dinheiro, mais um pouquinho, ganha menos Bolsa Família. Quem ganha bem menos, recebe um pouquinho a mais. Beleza? Então aí o auxílio emergencial, ele já sabe quanto você ganha, então ele já liberou para você imediato, não precisou de cadastro. Só que muita gente que é do Bolsa Família, que está conseguindo acessar o Caixa Tem, já tem acesso ao Caixa Tem, tome bastante cuidado com o cliente top. O cliente top, ele é para dar empréstimo, ele é para dar um cartão de crédito. Então, quando você vai solicitar o cliente top, na maioria das vezes, ele vai pedir sua renda, vai perguntar quanto você recebe. E isso é que está o risco aí. Muita gente que só recebe auxílio emergencial corre o risco de, no momento de declarar ali quanto está ganhando mensalmente, colocar um valor alto, perder somente o auxílio emergencial. Mas você do Bolsa Família, se fizer a declaração com limite maior do que aquilo que está permitido para receber o Bolsa Família e o auxílio emergencial, vai acabar perdendo tanto o auxílio emergencial quanto o Bolsa Família. Gente, o que eu estou explicando aqui não quer dizer que você não vai receber. Ah, Silvas, eu declarei que eu recebo um salário mínimo. Porque muita gente realmente vai querer fazer a declaração alta, vai querer falar que ganha 2 mil, 3 mil, 4 mil reais, achando que por esse motivo a Caixa Econômica Federal vai dar um limite de 5 mil, 10 mil, vai dar um cartão de crédito de 2 mil. E não é bem assim, gente. Mesmo você fazendo a declaração realmente de quanto você recebe, os bancos hoje em dia ele não está mais liberando dessa forma os créditos, tá? Então eles estão fazendo um outro tipo de análise e não baseado naquilo que você declara e muito menos aquilo que você dá como contra-cheque, como comprovante de renda, tá? Então, o que vocês precisam ter cuidado nesse momento é na declaração de quanto você ganha. No momento que o aplicativo pedir ali quanto você ganha por mês, tome cuidado, porque lembre, o Caixa Tem é da Caixa Econômica, beleza? E a fonte pagadora de todos esses benefícios é a Caixa Econômica. Então, se você declarar lá para eles que você ganha R$ 1.100, vamos dizer que você ganha R$ 1.100, você pode ser suspenso do Bolsa Família, porque quem declarou foi você, tá certo? Então tome bastante cuidado, principalmente vocês do Bolsa Família, para não perder o Bolsa Família. Gente, compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas que você puder, porque pode estar acontecendo aí uma pegadinha para você fazer a declaração e aí você perder o seu benefício. Ok, eu espero ter ajudado todos vocês. Um forte abraço. Deus abençoe a sua vida no nome de Jesus. E valeu.